mal cresce, eu também devo crescer. Finalmente um cliente. Inestimável. Agora passa esse ouro pra cá. Se eu morrer aqui, gelado e sozinho, diga a eles que foi pela ciência. Bem-vindo a Howling Abyss. Tropas liberadas.
Um aliado foi eliminado. Destruiu uma torre.
foi eliminado. Neutralizado. Inimigo foi eliminado. Double kill. Neutralizado.